notificar a CNRT pretendendo ausentar-se por mais de 3 dias consecutivos por motivo de tratar assunto familiar. E vem requerer a Vossa Excelência a justificação antecipada das faltas e sua substituição temporária pelo candidato não eleito que lhe seguir na respectiva lista, o que faz nos termos e para os efeitos previstos nos artigos 4º, alínea A, 5º e 9º, número 1 da Lei nº 5/2004, de 5 de maio, 15º da Lei nº 6/2006, de 28 de dezembro, e 5º Regimento do Parlamento Nacional. Assina o deputado Patrocínio Fernandes dos Reis. Obrigada, presidente. Obrigado, senhora secretária mesa. Nunei convida a distinta deputada Cidelisa Faria, mais rola fato. Bem-vindas, distinta deputada. Distintos deputados, continua a discussão propostas sem na FAT e adotações para todo o governo. Mas bem, mesa, antes estava a discussão propostas ser a tua irmã. A tu pronuncia tanto a laída como a proposta ser né. E início debate especialidade, mesa forra no entiona com a proposta ser né. Maioritariamente a tu aumenta teto orçamental. E a discussão segundo dia, primeiro dia, governo. A tudo tem uma disponibilidade, a tu retira verba 25 milhões de UC, dotações para todo o governo, programa Agricultura Nia, para tu cobre proposta ser a tu aumenta teu orçamento. Vale. Mas conforme a proposta NB está aprovada, inclui ainda 40 milhões para a Secretaria de Estado Cooperativa. Proposta Sirene, nem montante, Sirene está aprovado, ultrapassa até 25 milhões. Né? Não é a mesa que informa ela, mas proposta se toma. Sei barak, que neve sei implica ba teto orçamental da lei de tan mesa uso e ta pondera diria que aí tinha decisão ser com a proposta ser neve tu irmãi. A rua que era sua proposta ser neve ita tu discuti hoje em proposta 36, proposta 36, né, atuação e orçamento e dotação para todo o governo. Não temos proposta 38. Proposta 38, né, atu retira total de 25 milhões de colheira. Também, né, assim também proposta 39. Orcida, quando estava a discussão proposta Sirene, proponente Sira, não temos governo, tem que pronunciar. Também liga ao aumento do teto orçamental, ultrapassa 35 milhões, 25 milhões, né, o Enhao, a Tótia. Foca nesse tempo, a senhora secretária mesa, a tua leitura.
Para a proposta 36, 38, 39, 40, 40. Proposta 147. Para a proposta 149. Proposta 22, 41, 42, 43, 44 ou 45. Itahalo, discussão em conjunta, proposta Cernê. Orsire e a aprovação, mas ita vota ketketa. A favor, senhora secretária mesa. Obrigada, senhor presidente. Então, a rua proposta 36. 36, 38, 39, 40. E anexo tabelas orçamentais, tabela 3, despesas dos órgãos e serviços da administração central. E a título, tribunais, categoria de despesa, capital de desenvolvimento. Programa 510, boa governação e gestão institucional, dotação inicial da categoria 0, alteração tal 810 mil, dotação final da categoria 810 mil. Dotação inicial do total da categoria de despesa 882 mil, dotação final do total da categoria de despesa 1.832.000. Sefuti Russi, título, dotação para todo o governo e a categoria de despesa bens e serviços, programa 510, boa governação e gestão institucional. Dotação inicial da categoria 28.559.256, alteração, RASAI 810.000. Dotação final da categoria 27.749.256. Dotação inicial do total da categoria de despesa 89.570.720. Dotação final do total da categoria de despesa 88.760.720. Deputados proponentes, deputado Mariano Assanami Sabino, deputado Antônio da Conceição, deputada Elvina Souza Carvalho, deputado Adriano do Nascimento. Justificação sumária. Durante, né, juiz, procurador, no oficial de justiça, Cira Laia Condição. Liliuba Cira, minha rela fatem, tamané difícil teves, atuhalau Cira, minha função, o máximo, no digno. Realidade, raturo, mai bancada, Partido Democrático, Catac, procurador distrital Nianida, retan ameaça russiteiras e propriedades, Ministério da Justiça, Bapengussura, Nianhela Fatin e arredores da estrada da Praia dos Coqueiros Nian Tambadehan, ocupa Rai Estado. Acto né, considera ladum digno ba pessoal procurador Sirané, mas defende patrimônio Estado Nian, moça e bela retan ameaça russi Estado Rasi. Onuné bancada Partido Democrático propõe orçamento 810 mil, nebe fote russi atividade viagens estrangeiros nian e a dotação todo o governo, atubele halo uma ca residência ba juiz, procurador no oficial justiça Cira, atubele rela no halau Cira ne função ro de dia no digno. O orçamento 810 mil, né, bele contribui residência nem e a município Cova Lima, Dili, Baucau no Ecusi, ro de bele facilita a autoridade judiciária Cira. Título tribunais, categoria de despesa capital menor e a programa 510, boa governação e gestão institucional. Subprograma 51002, gestão institucional e atividade 51002, gestão financeira, administração e logística e a direção de 30102, tribunal de recurso. Rotação inicial da atividade 919.979. Alteração aumenta até 810 mil. Dotação final da atividade 1.729.979. Fote Rossi, dotação para todo o governo e a bens e serviços, programa 510.
Boa Governação e Gestão Institucional, Subprograma 51001 Boa Governação e Atividade 51005156, Provisão para Viagens ao Estrangeiro, e a Direção B30143, Previsão para Viagem ao Estrangeiro. Dotação inicial da atividade, 2.500.000, RASAI 810.000, dotação final da atividade, 1.690.000. Itahakatliba, proposta número 38. Anexo, tabelas orçamentais. Tabela 3, despesas dos órgãos e serviços da administração central. E a título, dotação para todo o governo, categoria de despesa, bens e serviços, programa 797, agricultura. Dotação inicial da categoria, 25 milhões. Alteração, RASAI roto, 25 milhões. Dotação final da categoria, zero. Dotação inicial do total da categoria de despesa, 89.570.720. Dotação final do total da categoria de despesa, 64.570.720. Dotação inicial do total da categoria. Deputadas proponentes, deputada Maria Angélica Rangel da Cruz e deputada Nélia Menezes. Justificação sumária. Eliminação da atividade 7971601, compra produto agrícola para subsídio alimentar. Título, dotação para todo o governo, categoria de despesa, bens e serviços, programa 797, agricultura. Subprograma 797.16, Sustainable Increase in Production and Productivity of Food Crops and Horticultural Crops. Atividade 7971601, compra produto agrícola para subsídio alimentar. E a direção B30148, provisão para subsídio alimentar. Dotação inicial da atividade, 25 milhões. CSAI roto, 25 milhões. Dotação final da atividade, zero. Itahakatba, proposta 39. Anexo, tabelas orçamentais. Tabela 3, despesas dos órgãos e serviços da administração central. E a título, Ministério, Educação, Juventude e Desporto, e a categoria de despesa, bens e serviços. Programa 979, Educação e Formação. Dotação inicial da categoria, 8.485.859. Alteração, RASAI 859.713. Dotação final da categoria, 59.713, dotação final da categoria 9.345.572. Dotação inicial do total da categoria de despesa 12.103.627, dotação final do total da categoria de despesa 12.963.340. E até aumento para Ministério da Educação, Juventude e Desporto e a categoria de despesa transferência pública. E a programa 979, Educação e Formação. Dotação inicial da categoria 1.919.798. Alteração aumenta até 23.433. Dotação final da categoria 1.943.231. Dotação inicial do total da categoria de despesa, 2.219.798. Dotação final do total da categoria de despesa, 2.243.231. Seifuti Hussi, dotação para todo o governo e a categoria de despesa, bens e serviços, programa 797, agricultura. Dotação inicial da categoria, 25 milhões. Alteração, RASAI 883.146. Dotação final da categoria, 24.116.854. Dotação inicial do total da categoria de despesa, 89.570.720. Dotação final do total da categoria de despesa, 89.370.720. Justificação sumária.
A proposta do OGE de 2022 prevê montantes insuficientes nas atividades bolsas de ensino primário e concessões escolares no ensino secundário geral. Com efeito, estas atividades são essenciais porque permitem a compra de todos os materiais didáticos elementares para funcionamento letivo. Pequenas reparações, material pedagógico como réguas, cadernos ou fotocópias, o treinamento para os professores, jogos desportivos, incluindo mesmo o pagamento de professores parciais. O orçamento previsto relativo às concessões escolares apenas se mostra suficiente até ao mês de agosto. Do mesmo modo, no ensino secundário, só até julho. Daí que seja necessário um aumento desse valor que permita um normal desenvolvimento das atividades escolares até final do ano letivo. Título: Ministério da Educação, Juventude e Desporto. Categoria de Despesa, Bens e Serviços. E a subprograma 979, Educação e Formação. Subprograma 97936, Gestão e Acreditação do Ensino Básico. Atividade 5210202, Bolsas do Ensino Primário e a Direção Nacional do Ensino Básico. Dotação inicial da atividade, 1.840.728. Aumento, 688.113. Dotação final da atividade, 2.528.841. Se aumenta ali o IA título Ministério da Educação, Juventude e Desporto e a categoria de despesa transferências públicas e a programa 979 Educação e Formação, subprograma 97936 Gestão e Acreditação do Ensino Básico e a atividade 5210202 Bolsas do Ensino Primário e a Direção Nacional do Ensino Básico. Dotação inicial da atividade, 84.088. Alteração aumenta até 23.433. Dotação final da atividade, 107.521. Seguimos aumento, vai ao Ministério da Educação, Juventude e Desporto e a categoria de despesa Bens e Serviços, programa 979, Educação e Formação, subprograma 97933, Gestão e Acreditação do Ensino Secundário e atividade 5220102, Concessões Escolares do Ensino Secundário Geral e a Direção Nacional do Ensino Secundário Geral. Dotação inicial da atividade, 300.300. Alteração aumenta até 171.600. Dotação final da atividade, 471.900. E a SEASAI RUSSI, dotação para todo o governo, categoria de despesa, bens e serviços. E a programa 797, agricultura, subprograma 797.1601. E a atividade 797.1601. Compra produto agrícola para subsídio alimentar. E a direção B30148, provisão para subsídio alimentar. Lotação inicial da atividade, 25 milhões. Alteração, sai 883.146. Lotação final da atividade, 24.116.854. Deputados proponentes, deputado Antônio Verdial de Souza, deputado Abel Pires da Silva, deputada Domingas dos Santos, deputado Luiz Roberto da Silva e deputada Gabriela Alves. Itahakat, ba proposta número 40. Anexo, tabelas orçamentais. Tabela 3, despesas dos órgãos e serviços da administração central. Título, Ministério da Agricultura e Pescas. Categoria de despesa, bens e serviços. Programa 797 Agricultura, dotação inicial da categoria 3.437.540, alteração aumenta 200.000, dotação final da categoria 3.637.570. Dotação inicial do total da categoria de despesa 10.354.627. Dotação final do total da categoria de despesa, 10.554.627. Seifoti Russi, dotações para todo o governo e a categoria de despesa, bens e serviços, programa 797 Agricultura.
dotação inicial da categoria 25 milhões, alteração a 600 mil, dotação final da categoria 24 milhões e 800 mil. Dotação inicial do total da categoria de despesa, 89.570.720. Dotação final do total da categoria de despesa, 89.370.720. Justificação sumária. Em sede de procedimento legislativo do OGE 2022, no decurso das audições realizadas ao Ministério da Agricultura e Pescas, os deputados verificaram que há necessidade financeira de 200 mil para o projeto de desenho da construção da Escola Técnica Agrícola de Natarbora e Moleana. A Escola Técnica Natarbora foi construída no tempo da ocupação indonésia e continua a ser utilizada até agora, acusando já o decurso do tempo. Ambas as referidas escolas encontram-se muito degradadas e sem condições de ensino de aprendizagem. Nos anos de 2007 e 2011, o governo iniciou um plano de reabilitação das escolas, mas o mesmo não foi concluído, porque o orçamento não se mostrou suficiente. Mostra-se necessário construir um edifício para dormitório e refeitório, pelo que é necessário. Ministério da Agricultura e Pesca, categoria de despesa, bens e serviços. Programa Agricultura, subprograma 79718, transformar as escolas de Escola Técnico Agrícola em escolas profissionais orientadas para o autoemprego e para o mercado de trabalho. Atividade 5740902, capacitação não formal aos professores de Escola Técnica Agrícola Natarbora e Moleana. Direção Nacional de Formação Técnica Agrícola. Dotação inicial da atividade, zero. Alteração, tal, 200 mil. Dotação final da atividade, 200 mil. Sefuti Rusi, dotação para todo o governo e a categoria de despesa, bens e serviços, programa 797, agricultura, subprograma 7971601. Atividade 7971601, compra produto agrícola para subsídio alimentar. E a direção B30148, provisão para subsídio alimentar. Dotação inicial da atividade, 25 milhões. Alteração, a sair 200 mil. Dotação final da atividade, 24 milhões e 800 mil. Os deputados proponentes, deputado António Verdial de Souza, deputada Olinda Guterres, deputada Domingas dos Santos, deputada Irene Sarmento e deputado Noé da Silva Bucatuir. Agora, Itahaka, da proposta 147. Aditamento. É aditado o seguinte artigo. Artigo 20A. Subsídio de apoio a idosos e inválidos. O subsídio de apoio a idosos e inválidos, criado pelo Decreto-Lei 19/2008, de 19 de junho, tem no ano de 2022 um montante de 50 dólares mensais. Anexo, tabelas orçamentais, tabela 3, despesas dos órgãos e serviços da Administração Central. Título, dotações para todo o governo, categoria de despesa, bens e serviços. Programa 980, igualdade de gênero e inclusão social. Dotação inicial da categoria, 73 milhões. Alteração, aumenta até 23 milhões 520 mil. Dotação final da categoria, 96 milhões 520 mil. Dotação inicial do total da categoria de despesa, 170.433.800. Dotação final do total da categoria de despesa, 193.953.800. Seitau Bahia, tabela, título tabela 4, Receitas da Segurança Social e a categoria de despesa, transferência do orçamento da Administração Central. Regime não contributivo, dotação inicial da categoria, 35.280.000, alteração aumenta tanto, 23.520.000, dotação final da categoria, 58.800.000. Dotação inicial do total da categoria de despesa, não aplicável. Dotação final do total da categoria de despesa, não aplicável. E a título, tabela 7, despesas de segurança social, categoria de despesa, transferências correntes, regime não contributivo. Dotação inicial da categoria, 35.280.000, alteração, tal, 23.520.000. Dotação final da categoria,
58 milhões e 800 mil. Dotação inicial do total da categoria de despesa não aplicável. Dotação final do total da categoria de despesa não aplicável. Justificação sumária. A presente proposta de alteração e aditamento tem como objetivo o aumento do subsídio de apoio a idosos e inválidos para 2022 em 20 dólares para um montante total unitário de 50 dólares. Deputados proponentes, deputado António de Sá Benevides e deputado Mariano Assanami Sabino. Itahaka, da proposta 149. Substituição, proposta número 65. E anexo, tabelas orçamentais, tabela 3, despesas dos órgãos e serviços da administração central. E a título, Instituto Nacional de Ciências e Tecnologia, categoria de despesa, bens e serviços, programa 979, educação e formação. Dotação inicial da categoria 223.634, alteração aumenta em 57.000, dotação final da categoria 280.634. Dotação inicial do total da categoria de despesa 305.056, dotação final do total da categoria de despesa 362.056. Seifuti Russi, dotação para todo o governo, categoria de despesa, bens e serviços, programa 797, agricultura. Dotação inicial da categoria 25 milhões, alteração 57 mil, dotação final da categoria 24 milhões 943 mil. Dotação inicial do total da categoria de despesa, 89.570.720. Dotação final do total da categoria de despesa, 89.627.720. Justificação sumária. Pretende-se retirar o montante de 57 mil da categoria de despesa, bens e serviços, da dotação para todo o governo, para alocar na dotação orçamental do Instituto Nacional de Ciências e Tecnologia. Há a necessidade de desenvolver 10 projetos de investigação e desenvolvimento que, sem esta dotação orçamental de 57 mil dólares, não são possíveis de realizar. As áreas de investigação para estes projetos são as seguintes: educação e formação, saúde, inclusão social, ambiente, agricultura e turismo. O dinheiro será despendido da seguinte forma: despesa, 10 pesquisas no valor de 5 mil dólares cada, multiplica por 10 pesquisas, igual a 50 mil dólares. Senhas de presença para júri, 50 mil dólares. Deslocações aos municípios para a realização de monitorização de pesquisa, 2 mil dólares. Total, 57 mil dólares. Título, Instituto Nacional de Ciências e Tecnologia. Categoria de despesa, bens e serviços, programa 979, educação e formação. Subprograma 97925, Ciências e Tecnologia. Atividade 5240302, Pesquisas, Estudos de Investigação e Análise de Ciências Aplicadas. Dotação inicial da categoria 106.017, alteração aumenta em 57.000, dotação final da atividade 163.017. E a direção J20101, Instituto Nacional de Tecnologia e Ciência. Seifuti Russi, dotação para todo o governo e a categoria de despesa, bens e serviços. Programa 797 Agricultura, subprograma 79716 Sustainable Increase in Production. Atividade 79716-01, compra produto agrícola para subsídio alimentar. E a direção B30148, provisão para subsídio alimentar. Dotação inicial da atividade, 25 milhões. Alteração, RASAI 57 mil. Dotação final da atividade, 24 milhões 943 mil. Os deputados proponentes, deputado Antônio Verdial de Souza, deputada Olinda Guterres, deputada Irene Gonzaga Sarmento, deputada Domingas dos Santos e deputado Noé da Silva Ximenes. Agora, Itahaka, proposta número 22.
Anexo, tabelas orçamentais, tabela 3, despesas dos órgãos e serviços da administração central. E a título, dotação para todo o governo, categoria de despesa, transferências públicas. Itahakadba propostas 41, tamba 22 e a substituição se proposta selo. Proposta número 41, anexo, tabelas orçamentais, tabela 3, despesas dos órgãos e serviços da administração central. E a título, dotações para todo o governo, transferências públicas. Programa 983, investimento e diversificação econômica. Dotação inicial da categoria 52.500.000, alteração sai 1.356.000, dotação final da categoria 51.144.000. Dotação inicial do total da categoria de despesa, 170.433.800. Dotação final do total da categoria de despesa, 169.077.800. Citauba e a título, Ministério da Administração Estatal e a categoria de despesa capital menor. Programa 510, Boa Governação e Gestão Institucional. Dotação inicial da categoria 930.000. Alteração, tautam 1.356.000. Dotação final da categoria 2.286.000. Dotação inicial do total da categoria de despesa 1.037.800. Dotação final do total da categoria de despesa 2.393.800. Deputados proponentes, deputado Mariano Assanami Sabino, deputado Antônio da Conceição e deputado Adriano do Nascimento. Justificação sumária. Pessoal do Conselho Policiamento Comunitário Capecânia Papel, importante Tebes e a nível suco, onde contribui no ralo atendimento público e a situação balão nebe específico no risco. Também ne precisa retan atenção, a tubele facilita cira, onde relau cira ne função ne lais no qualidade. Onde a bancada democrática propõe orçamento o total 1.356.000, nebe fote russi orçamento, nebe atufo crédito, la osso instituição bancária, mas be direta russi governo, ba universidade privada. Também considera la lógica, onde a bancada democrática propõe o de ralo aquisição facilidade motorizadas 452 unidades, onde facilita ba membro capicá a cira e a cada suco. Se fute russi dotação para todo o governo e a categoria de despesa, transferências públicas. E a programa 983, investimento e diversificação econômica. Subprograma 98336, diversificação econômica, atividade 1500309, atividade crédito universidade privada. E a direção B30142, provisão para a linha de crédito da universidade privada. Dotação inicial da atividade 2.500.000, alteração assai 1.356.000, dotação final da atividade 1.144.000. Seital Bahia, título Ministério da Administração Estatal, categoria de despesa, capital menor. E a programa 510, Boa Governação e Gestão Institucional. Subprograma 510.002, Gestão Institucional. Atividade 5100202, Gestão Financeira, Administração e Logística. Direção B60601, Direção Nacional de Planeamento, Finanças e Patrimônio. Dotação inicial da atividade 930.000, alteração aumenta até 1.356.000, dotação final da atividade 2.286.000. Itahakadba proposta número 42. Anexo, tabelas orçamentais, tabela 3, despesas dos órgãos e serviços da administração central. E a título, Secretaria de Estado, Juventude e Desporto,
categoria de despesa transferências públicas e a programa 980 Igualdade de Gênero e Inclusão Social. Dotação inicial da categoria 3.562 dólares. Adicional aumenta até 1.250 dólares. Dotação final da categoria 4.812. Dotação inicial do total da categoria de despesa 3.562.279. Dotação final do total da categoria de despesa 4.812.279. Cefute Rússia, dotações para todo o governo e a categoria de despesa bens e serviços, programa 983, investimento e diversificação econômica. Dotação inicial da categoria 52.500, alteração a 6.250 dólares, dotação final da categoria 51.250. Dotação inicial do total da categoria de despesa 170.433.800. Dotação final do total da categoria de despesa 169.183.800. Deputados proponentes, deputado Mariano Assanami Sabino, deputado Antônio da Conceição, deputado Adriano do Nascimento e deputada Elvina Souza Carvalho. Justificação sumária. Papel foi sair importante Tebes e processo toma vida na Saúnia. Também, governo no gestor para recurso outro Estado Unia precisa tal atenção na sua condição da camada foi sair Sira, a tubela atualiza Sira minha capacidade, promove Sira iniciativa na criatividade. Conselho Nacional da Juventude de Timor-Leste nebe transforma o seu presidium Juventude Lorico Assuain no baseia a resolução governo número 27/2016 de 31 de agosto nudar órgão umbrella da Organização Juvenil Toma que é território Timor-Larantoma no parceiro principal governo Niam Assunto Juventude Niam tanto órgão Juventude e Resistência, órgão Juventude Partidária, no órgão Juventude e Município, no posto administrativo, né? A tubela ralau na função, no papel Sira, precisa ponto de apoio do senhor órgão Estado Unido. O Nune, bancada democrática, propõe a Tufoti, fundo reserva, o montante 1.250.000 russi subprograma diversificação econômica, nebe a Tufo crédito para a universidade privada, nebe la claro, no la lógica. Né, atualmente, o seu programa de desenvolvimento não promove a área juventude, lhe russe facilitação órgãos CNGTL, nem programa no atividade Sira Mahanesa. A. Continuação do programa juventude potência da estabilidade na unidade nacional, lhe russe atividade organiza juventude partidária e a Fórum Comunicação Juventude Partidária, NB estabelece russe presidente do Parlamento Nacional e atina em 2016, o objetivo a tu forma jovem Sira. Belemores harmonia, mais que a diferença política na ideologia. B. Apoio para atividades Parlamento Juventude nível CPLP. C. Halo supervisão para atividade Parlamento Fonsania. D. Comemoração Loro Nacional Juventude no Massacre Santa Cruz. E. Capacitação Juventude, Rodiaçá e Sirania Qualidade de Comunicação, curso Língua Portuguesa no Inglesa, Computador, Leadership e Management, Organização no Financeiro. F. Promove talento Fonsá e Sira. G. Capacita Fonsá e Sirania conhecimento do empreendimento. H. Aquisição do veículo Rua, Rodi Bele facilita movimento e estrutura nacional Nian, ba atividade toma que nebe halauia nacional toia suco no aldeia. Nunemos Bele facilita halo rede de serviço ao parceiro Siracelo, tanto nacional como internacional e âmbito de desenvolvimento setor juventude. Setau baia título Secretaria de Estado de Juventude e Desporto e a categoria de despesa transferências públicas. Programa 980 Igualdade de Gênero e Inclusão Social. Subprograma 980.38 Desenvolvimento da Área da Juventude, atividade 3010111, desenvolvimento da capacidade institucional das organizações de juventude, direção B90104, Direção Nacional de Associativismo da Juventude. Rotação inicial da atividade 552.150, alteração tal 1.250.000, rotação final da categoria 1.305.210.
Saiu esse título, dotação para todo o governo e a categoria de despesa, bens e serviços. Programa 983, investimento e diversificação econômica. Subprograma 98336, diversificação econômica. Atividade 1500309, apoio crédito à universidade privada. Direção B30142, provisão para linha de crédito da universidade privada. Dotação inicial da atividade 2.500.000, alteração assai 1.250.000, dotação final da categoria 1.250.000. Tarraca da proposta número 43. Anexo, tabelas orçamentais, tabela 3, despesas dos órgãos e serviços da administração central. Título, dotações para todo o governo, categoria de despesa, transferências públicas, programa 983, investimento e diversificação econômica. Dotação inicial da categoria 52.500.000, alteração aumenta até 60 milhões, dotação final da categoria 112.500.000. Dotação final do total da categoria de despesa 170.433.800. Dotação final do total da categoria de despesa 230.433.800. Deputados proponentes, deputado António Nobre Tilma, deputado Ricardo Batista, deputado Mariano Assanami Sabino e deputada Elvina Souza Carvalho. Justificação sumária. Aumento da provisão para capitalização do Banco Nacional Comércio de Timor-Leste para dar apoio às empresas de acordo com o Plano de Recuperação Econômica. Título, dotações para todo o governo e a categoria de despesa, transferências públicas. Programa 983, investimento e diversificação econômica. Sala e uma louça. Subprograma 983336, diversificação econômica. Atividade 1500305, provisão para capitalização do BNCTL. Direção B30117, provisão para capitalização BNCTL. Dotação inicial da atividade 40 milhões, alteração aumenta até 60 milhões, dotação final da atividade 100 milhões. Itarraca da proposta número 44. Anexo tabelas orçamentais, tabela 3, despesas dos órgãos e serviços da administração central. E a título, dotação para todo o governo, categoria de despesa, transferência assegurada, programa 983 adicional. Dotação inicial da categoria 52.500.000, adicional aumenta até 20 milhões, dotação final da categoria 72.500.000. Dotação inicial do total da categoria de despesa 170.433.800, dotação final do total da categoria de despesa 190.433.800. Deputados proponentes, deputado Antoninho Bianco e deputada Olinda Guterres. Justificação sumária, aumentar os fundos para a provisão para a capitalização do Banco Nacional de Comércio de Timor-Leste. E a título, dotação para todo o governo, categoria de despesa, transferência assegurada. Programa 983, investimento e diversificação econômica. Subprograma 983336, diversificação econômica. Atividade 1500305, provisão para capitalização do Banco Nacional de Timor-Leste. Direção B30117, provisão para capitalização do BNCTL. Dotação inicial da atividade 40 milhões, adicional aumenta 20 milhões, dotação final da atividade 60 milhões. E Cuslio Itarraca da proposta número 45. Anexo, tabelas orçamentais. Tabela 3, despesas dos órgãos e serviços da administração central. E a título, dotação para todo o governo, categoria de despesa, transferências públicas. E a programa 983, investimento e diversificação econômica. Dotação inicial da categoria 52.500.000, alteração assai 258.110, dotação final da categoria 52.241.890. Dotação inicial do total da categoria de despesa, 170.433.800. Dotação final do total da categoria de despesa, 170.175.690. Setauba IRA, Ministério da Saúde e a categoria de despesa, transferências públicas, programa 805, Saúde.
Dotação inicial da categoria 10.998.800. Alteração aumenta 258.110. Dotação final da categoria 11.256.910. Dotação inicial do total da categoria de despesa 10.998.800. Dotação final do total da categoria de despesa 11.256.910. Deputado proponente, deputado Mariano Sanami Sabino. Justificação sumária. Clínica Bairro Pitelano foi uma minha contribuição ainda na dia na qualidade de Tebes durante ENEM. O de ralo atendimento da população Timor-Leste, nebe precisa ter assistência médica. Liliuba e Nainsin Rua, nebe precisa atendimento da parto unia. Moras Cancro, Sira, nebe precisa ralo atendimento intensivo. Paciente Sira, nebe precisa baixa, o de ralo controle deficiente, não rigoroso, não ser lutar. Mas bem, durante ne difícil tebes vai ir recurso orçamento a tubele, orçamento ba necessidade se iracne, também ne, bancada democrática propõe orçamento adicional ao montante 258.110, nebe atua loca ba necessidade de atendimento malnutrição no alimentação ba paciente sira ao montante 85.600 dólares, necessidade de atendimento ba materno infantil, farmácia no cancro ran ao montante 49.560 dólares, não há necessidade de atendimento e funcionamento clínica, não reforça a instituição com montante 122.950. Se fute russo e dotação para todo o governo e a categoria de despesa, transferências públicas, programa 983, investimento e diversificação econômica. E a sua programa 98336, diversificação econômica, atividade 1500309, apoio de crédito à universidade privada. Direção B30142, provisão para linha de crédito da universidade privada. Dotação inicial da atividade 2.500.000, alteração sai 258.110 dólares, dotação final da atividade 2.241.890. Se tal bem a título, Ministério da Saúde e a categoria de despesa, transferências públicas, programa 805, Saúde. Subprograma 805.32, Serviços de Internamento. Atividade 5290603, Melhor Atendimento ao Paciente, Segurança e Qualidade. Direção B70115, Gabinete de Ética e Controlo de Qualidade. Dotação inicial da atividade 0. Alteração setal 122.950 dólares. Dotação final da atividade 122.950 dólares. E atividade, atividade 5290602, Serviços de Restauração e Nutrição Clínica. Direção B70111, Hospital Referral Baucau. Dotação inicial da atividade 0, alteração 85.600 dólares, dotação final da atividade 85.600 dólares. Talmos da atividade 5290601, internamento de pacientes, incluindo serviços médicos especializados. E a direção B70105, Gabinete de Diretor-Geral de Prestação de Serviços de Saúde. Dotação inicial da atividade 5.284.000, alteração aumenta até 49.560, dotação final da atividade 5.333.560. Obrigada, presidente. Obrigado, senhora secretária mesa. Distintos deputados, e 11 propostas. Inclui 36 do Orçamento da Reserva, o Programa Boa Governação e Gestão Institucional, dotação para todo o governo. A tu forranou em Ulo, antes foi para a proponente Sira, proposta 147. Proposta Irenense implica ba aumento de subsídio e a segurança social. Ninha. E se a proposta não passa, tem que ir a proposta ida com o artigo 20. Se tem que mostrar o artigo ida 20A. Se passa. Mas é bem importante, né?
também implica aumento de subsídio, né? Tem a ver com política de segurança social, né? O governo não tem nenhum. O Ahira está tempo a pronunciar a proposta da Cira, forno o governo a arredir a questão. Né? Não deixa o foco esse tempo para proponentes, proposta 36. Obrigado, presidente. Bom dia, presidente. Bom dia, primeiro-ministro. Malogo deputado Cira, membro do governo, no povo Timor-Leste. Toma como cá, minha dome. Ato facilita preocupação na necessidade do povo, no funcionário do Estado, Macalivas e deputado indivíduo, com a bancada parlamentares ou comissão especializadas, deve estabelecer e o Parlamento Nacional. Raul, honesto membro da comissão A, nós e a bancada Partido Democrático Ninian, Rona Mos, preocupação na necessidade, Rossi, funcionário do Estado, neve serviço e setor justiça nian, anessa e a minha justificação na Clacantiana. Também de né, maca ami, deputado na Lima e a bancada Partido Democrático nian, acomoda a noin hirakne, preocupação na necessidade de hirakne, de transforma e a proposta de né, ato bele maluco deputado Cira Teito Hamutuk, onde dignifica, onde ajuda funcionário do Estado no serviço e Ministério Público, Tribunal, no Serceluk, ato Cira Bele Halo Sirene Canar, onde dia. Residência, como as facilidades de Serceluk, no que a mim tem a minha proposta. Los Duni, Comissão A, mas basicamente, não nos dar parceiro e dizer que basicamente o funcionário do Estado no serviço do setor de justiça. Mas bem, a mim moça nesta deputado, a minha carácter tolhe moça, preocupação não é que a mirona, necessidade de ir que a minha rei, também é que a me transforma, materializa e a proposta de né. Dalai detan se ita hakarak iti ne instituição órgão soberano ida e tribunal ne atu servi nação ida ne hodiak atu hatur justiça holia los odi dignifica a República Democrática Timor-Leste ida ne maka ita precisa mos hametin instituição Estado ne beke ita estabelece tambe ne ami dalai detan Ami Husu, bom maluco deputado Cira, atu tetu, onde for condição para itene funcionário do Estado de Hirakne, usu mozo para governo, atu rehicas, basic liu, necessidade e a órgão ser seluk, nune itabele, servi itene povo, na nação de Nenhodiak. Muito obrigado. Obrigado, senhor deputado. Se bele, estamos proponente nessa. A proposta 41, 42 ou 46. Bele, introduz da lei, dona. Por favor. Obrigado, presidente. Em princípio, a proposta seria a minha cara mantém, continua para lá e uso consideração deputado Cira Roto. Mas bem, ouçam-me. A minha noite está, por ser que o ministro de Finanças explica que está, e o Sanida não vem cá, há muito que ele não vai ver, mas ele transfere para o programa Sirene, também não vem cá, o Sanida Futi,
educação nia né a mi hanuin ne husik na fatin na va a mi só hanuin que tecni ne mecanismo né tem que envolvimento banco né importante para crédito sirene pela lá o mas a mi la foti osan husi na va e osan a mi hanuin foti husi aí tem ideia na vez maca por sei que ministro finanças explica né neve atividade ho sai de ser ne mantém mas ve osan la foti husi educação ensino superior né. Obrigado. Sim, proposta 41, 42 e 46, outro, não? Tá. Introduz autônoma, né? Tá. Proposta 38, 44. Estava proponente a Nessa. Estende a deputada Maria Angélica Rangel. Muito obrigada, Sr. Presidente do Parlamento Nacional, Srs. Vice-Presidentes, componentes da mesa, colega deputado Siravoto, Sr. Primeiro-Ministro, Vice-Primeiro-Ministro, membro do Governo Tomac, na audiência Tomac, também acompanha, no nosso povo mover Tomac, também sintoniza a RTTL no rádio Parlamento União. Proposta 38, o Hanuen Katak, depois a proposta Barak, no halo aditamento e a minha bela consegue sob o programa de bem governo halo tamba foto se ida mais se ida tamba nem a minha não encata governo e competência a total e nebe tu ir proposta na camiha tamba 25 milhões de mãos liga ba e neba tal e a categoria do santo do governo pode atu fo subsídio vai ter funcionário sira tamba razão fundamental mamá a resolução ou decreto ne Presidente da República Veta, mas a minha não é encata, bela halo diminuição tia, mas bem nia objetivo nia nessa de, mas ir a me introduzir a proposta 40, a tu não é, mas bela sai fali, objetivo de encata que seba só se falemos, produto agricultura, ou não é, a tu financia programa cesta básica. A não ainda nem, mas a minha não é, lá existe, ou não, a minha 25 milhões, a minha halo dedução tia, vai a proposta inicial, né, vai zero. Muito obrigada, Presidente. Proposta 44. 38, né? Se bele pronuncia que era, estamba la hasai, mas é hermoso, ou são la gestiona. Então pronuncia, mantém ou retira? Proposta 44. Anessa um proponente. A minha Rona, a nessa comissão de Rona, cata que é plano estratégico e a VNCTL prevê para capitalização até 150 milhões. Mas vê tamba e há um esforço de governo agora. E bem nisso, Totiana, agora Tautia 40 milhões previsto de orçamento. Mas bem, e vamos aí, balo que faseadamente se vê. Também é uma caona em faseadamente, moço, e também se está na Fatim, está no plano estratégico banco, pensa Telnia. A minha noite, cata que mesmo governo está na René. 40 milhões, a mim aumenta então 20 milhões, para pelo menos dentro do plano estratégico de desenvolvimento do Banco Nerásic, proximamente, depois do governo de Itá, para dentro do plano estratégico, a do halal de desenvolvimento da saia capacidade do banco, né? Então a mim, teto, pode considerar e cabe para o governo de Simbucalai. Mas venemos e tenha a responsabilidade de outro. Também é las one times, mas é bem faseadamente e também bem concretiza para reforçar e ter o banco. Também é que a minha encata que é bem cara que recebo, também se ele consegue o que tinha, e depois 10 anos atrás, quando está aqui,
ou em Lorena de Lebel Taohansa, né? Mas vê como o Lula com 5 milhões de euros dado a malo, toma aí, pelo menos o governo ainda tenta até 40 milhões, e tem que ter 20 milhões de belo reforço. Não é para anualmente, e da belo dentro, e tem a vencer até a bela e a capacidade, a tua ralo, serviço de atendimento. Vai ter a MRC, e em quanto tempo ele lança a EMA Timor-Oeste, bem mais bem a Sira, na Beque, Morigera e Timor, bem acesso. No desenvolvimento econômico, gradualmente, bem mais banco e da Nebele for contribuição. E na Rega tem lucro sai, tu irá me haré e tem veste rogo que com a Anida, 30 e tal milhões, pois hoje em Loro Nebeletan, mais 20 milhões, 22 milhões tal. Governo Lacoy, a tu foto, né? Mas bem dia com nós. A tua autônoma facilita bem. E tem empresa que com a Ansira, nomos médio, ou em Bele Botan. Nem a caminha Hanoi, mas cabe para o governo a tu Bele Simocolé. Também temos parte integrante e tem um esforço. Obrigado, Bar. Obrigado, senhor deputado. Proposta 39 ou 40. Se vê introduz da lei. Obrigado, senhor presidente. A necessidade de atacar e a matéria de direito substantivo no nemos enquadramento de Constituição, regime orçamental, regula a lei número 13/2009 de 21 de outubro, com a lia, com o orçamento e gestão financeira. E a casos relacionados no NE, a trata, com regras e a matéria orçamental financeira, TINAM Fiscal 2022. Nuda deputado, rola a iniciativa legislativa, também a fiscalização, a tua TAM, calatam, reservações, Siracne Hotu, ela exclusivamente para o governo. Turmai, a TAMAU, a sumarização para a proposta 39. Proposta OZ TINAM Fiscal 2022 prevê montantes insuficientes e atividades Bolsa Ensino Primário no concessões escolares, para ensino secundário geral, atividades né, essencial, também o nível de sócio material elementar no funcionamento letivo, pequena reparação, sócio material pedagógica, nessa régua, cadeira no fotocópias, treinamento para professores IRA, jogos desportivos, incluímos pagamento para professores parciais IRA. Orçamento previsto relativamente para concessões escolares a tudo cata, suficiente deito, to fula agosto, nós vamos ensino secundário, to deito fula julho, tina 2022. Coida né, precisa aumento tan, orçamento valor neve, mas permite normal para desenvolvimento, para atividades escolares, to final ano letivo. Tu irmãe, a proposta 40. E a procedimento validativo orçamento da TINAM Fiscal 2022 e a audiência NB, MAP, realiza a excelência Ministro da Agricultura e Pesca. Deputados, se NB Hapnará e a Comissão Zigue, verifica a cata e a necessidade a tu financia 200 mil dólares americanos para projeto desenho e construção Escola Técnica Agricultura na Trabora, no Moliana. Escola Técnica Natrabora, construída a tempo e ocupação indonésia, não continua utiliza até agora. Escola Rua Né, com condição na Bela Diacona, não leia condição ato halau aprendizagem. E a TINAM 2007 no 2011, governo inicia um plano ida onde ato reabilitação da Escola Sirané, mas bem, lá conclua. Também, leia orçamento suficiente, não precisamos ato construir dormitório ba feto na mane. E da nema caminha de justiça sumária. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, senhor deputado. Tu irmão proponente, proposta 43. 43. Deputado Nobre. Muito obrigado, senhor presidente. Bom dia, senhor presidente. Composição da mesa. Bom dia, meu senhor primeiro-ministro, senhora vice-primeira-ministra, senhor vice-primeiro-ministro, membro do governo Siroto, distintos e não distintas deputadas
povo Ronanaina besintoniza ela televisão no rádio parlamento. Senhor Primeiro-Ministro, proposta era né atualmente a teto. Né primeiro. Segundo, está colhendo com a barra recuperação econômica, está tem que ralar os investimentos e aí tem banco. Ato né bele facilita, banco bele facilita crédito, vai ter empresas pequenas, e tem agricultores, e tem pescadores, se irá mais bele retam facilidade crédito para bele financiar se irá atividade produtiva, se irá. E te acompanha, e bem se ter o governo Hari, depois de transformar os microfinanças para banco, e te governo Estado capitaliza 35 milhões, então agora nia mobiliza no depósito Ramuto 340 milhões. Não for falar em crédito ativo 150 milhões. Taxa crédito mal parado no banco né, reta marca 2,3. Laliu 5% no Banco Central tal, enquanto o Banco de Cicelo beletou 10%. Senhor Ministro das Finanças, e agora relembramos dúvida, preocupa com a capacidade gerente Banco BNCTL, bele galaico, quando ele capitaliza o Sambot, se bele gere. Tu foi atendo, senhor, desafia, senhor Ministro, se sira lá a capacidade, e também ele falei a capacidade, batal e neba. Mas se está recata, projeção batina ainda não é de, sira projeta 3,5 milhões de lucro, mas estou full ainda não é de, sira retana 4,7 milhões. Né? Gestão de sira rala o serviço, mas que está retana. Além de dani, itane banco BNCTL mos ihana iha ona banco de correspondência. Iha BCA Jakarta, iha Nova York, iha banco ho banco comercial Portugal, iha banco Turquia, mos ho banco China nia. Então, a correspondência ao banco serne ne itabele halo na transferência internacional. Banco BNCTL bel halona transferir ia qualquer parte do mundo li husi letter of credit. Então ida ne sucesso ne be Banco BNCTL retan ho capitalização 35 milhões ne be ita tau ia início. Importante maka depois de capitalização quando ia fornece crédito, tem que irmos acompanhamento se sira para bele la bele cria risco ba crédito mal parado. Iha fase de recuperação econômica ita tem que capitalizar do banco para bele ajudar a recuperar a economia. Ona ida nem ha bele justifica e os deputados sirnia apoio a tu bele. Apoio a proposta. Obrigado, senhor. Obrigado, senhor deputado. Distinto ao seu nome. Presidente, há um ponto de ordem, tá, mas a proposta é a tolo. Há assina rua. E temos a assina e falamos na fatem os 60 milhões e ninha e falamos bem a assina que é tacne, né, husi teto. E temos o fone husi dotação todo o governo e há o apoio. Agora, e falamos a comissão de o comissão se neve maka propoimos ne 20 o número maka hanesan proposta hanesan de tamba ne maka ame anoin kata nebele e a consenso sida kata proposta ne hanesan e número nebe ke ame propoin maka 60 milhões razão mak forte neve maka oin deputado Antônio Hatone maibe ame anoin kata importante teve tamba 40 milhões sida neve maka ita taufali ya agora dau kia ne 40 milhões sida antigamente o lukita tautiana ne também está dando a tia fale, agora está o filho a fale. Mas se era precisa de 60 milhões, não é que está reforço. Não é, presidente, eu uso o direito para arrumar e proposta, né, se bele e da direito. Também
conteúdo Hanesan, Hanoi Hanesan, a tua capitaliza a BNCTL. Obrigado. Senhor, será a discussão muito boa, será fundamenta, e se a tua arruma, a tua a junta e a proposta ainda, que né, estão, ou seja, faz a discussão ainda. Né? Tua irmã, proposta 147, proponentes. Muito obrigado, senhor presidente. Bom dia, Baita. Ba composição mesa, será? Bom dia ao senhor primeiro-ministro, vice-primeira ministra, ao senhor vice-primeiro-ministro, ao senhor membros do governo, outro nome é presença, né? Bom dia aos senhores deputados, senhor outro. Proposta 147, né, senhor presidente, me, em primeiro lugar, eu quero agradecer a Baita, também te voto, pela, no fim, te voto pela admitir a proposta, né? Agradeço a teves, Baita, voto em generosidade. Segundo o senhor presidente, o senhor deputado Ciro Ruto, ouça né, nessa explica a justificação sumária. A mim, a não encatar tempo, torna o se ouça né, bem, aqui tem mal, o ser deficiente, tomou-se tem idoso, ser acima $30 por mês, né? Se vê ali também está $20, a los $50 por mês. A não, senhores deputados, ser barato, barra a fiscalização, ao mesmo tempo, a los visita, contato eleitoral. Tá dar uma reta oportunidade a tu ba visita e tania ca tuas férias ir nebe maki ela forro e ser nenhuma nebe mak condição da dar uma mosita reba triste tu ano mosita malo deficiente sira e dar uma itaba na baita reta mak ser ni fos karong ida o mamuk mina ho modo itu nebe ia mabe dala barak ne mamuk liu tamani mo proposta de nei ta noin katak sebele aumenta ba. E estamos acompanha e tem malu sira CGMN, o si RTTL quando sira bala cobertura. Sira sempre fosai e a televisão em sama que tania idoso ser nem asuro problema e ser nenhuma. Não mo si tem malu deficiente ser nem asuro problema e ser nenhuma. Tava nem proposta de nem a minha bele usa a minha lógica tu convince ta bot sira mas bele nem base de bele tani fuang. Se ita bawat sira hutu hanoin katak tempo to ona ita to ajuda tang amenda tang osain tuan bita ni dozu so ita ni deficiente sira hanoin tempo oportuno makida ne tamba ajuda da ne komesa kere si 2008 e agora ita konta ba quase 13 anos sira mantende to $30 por mês se vele karek tempo to ona ita amenda tang $20 halasi $50 ida ne ma hanoin senhor presidente senhores deputados sira o harai kang husu ita bawat sira hutu ninia apoio ba proposta da ne ato vele. Bele passa. A única maneira, senhor presidente, muito obrigado. Obrigado, senhor deputado. E conselho esse conjunto de propostas, Sirene, 149. Proponentes, proposta 149. Proposta 149, né, na substituição de proposta 65. Né? Dia, obrigado, senhor presidente. Da Liretan, how to follow justificação para sumar no B ao preparativo. Primeiro, how a cara sai orçamento no Secretaria de Estado Cultura, mas depois de a coordenação dia com o Ministério de Ensino Superior, Ciência e Cultura, não how compreende e how substitui a proposta aí daí, nós a cara que retira montante orçamento 57 mil e a categoria bens no serviço e a dotação todo o governo. Curia Loca, vai a dotação orçamental, vai Instituto Nacional de Ciências e Tecnologia, também Instituto Nacional de Ciências e Tecnologia e a necessidade a tu desenvolver projeto sanulo com a investigação no desenvolvimento. Mas bem, se lei a dotação orçamental, $57 mil, se ela realiza atividades iracné. Áreas para investigação para projetos, né, macanessa, educação, no formação, saúde, inclusão social, ambiente, agricultura, no turismo. Objetivo fundamental, também, quando a ira entre as governamentais ira cari precisa dados, maka INCT bela responde que ela. Orçamento né, foti tuir necessidade, nebe maka atur claro e a proposta referida. Muito obrigado, senhor presidente.
Obrigado, senhor deputado. Proponentes para conjunto de propostas ser neve hoje a lotação na leitura. Proponente ser introduzido tona. Agora tempo tu ir mais o governo de Niana tu pronuncia ida por ida proposta ser neve. Mas bem forno e moço hoje distinto deputado a sanami a tona. Entre proposta ser neve ele parte ida com a BNCT linha né proposta né rua católica para essa nessa noite. Excelência senhor primeiro ministro, tempo tu irmã o governo linha tu pronuncia a proposta ser ida por ida. Ao favor, senhor primeiro ministro. Sua excelência presidente do Parlamento Nacional, senhores vice-presidentes do Parlamento Nacional, distintos e não distintos deputados, senhores membros do governo, convidados a ser Tomac, Ronana Insira, bom dia. Com permissão, Sua Excelência, o Presidente Nenina, eu passo para ser Ministro Financeiro, por favor, Sr. Ministro. Muito obrigado, Excelência, Sr. Primeiro-Ministro. Honra e respeito ao Presidente do Parlamento Nacional, distintos deputados, bom dia, Beita Boa de Sirahoto. Se. Com permissão, Presidente do Parlamento, ao belo sugere, também temas na be barak de tebes e a proposta ser né, também nem ao sugere se bele carigita ao hal comentário ba proposta ida e ta vota tia, depois mais proposta segundo, terceiro, antes nem para ita bele cria confusão. Mas be a to hal de ponto da situação, o se proposta ser na be tamationa e ta aprova no total 47.871.696. Se proposta ida tu ida 25 milhões neita hasai, mas que ainda nem que teto aprovação, significa que ita ia na 47 milhões acima. Se te utiliza ida 25 milhões, né, significa que está ita por volta de 22.871.696. Agora, se ao bele halo análise rápida ida com a proposta 150 propostas na Betama, ita e aumento de teto 341 milhões. Portanto, ita tinha orçamento lá na zona 1.6, mas bem 1.9. Ora, idane significa seira. Ita orçamento na Betama mai 1.6 baseia ba programa totalmente. Então, idane maka adicionais na Betamai e adicionais na ita compreende tamba seira, tamba ia redução 17% e orçamento 2022 niane. Redução 17% idane implica mos redução cortes e a programas balo que tu e los belehalo. Portanto, e a nene ita los colia com a orçamentação para o programa, ona, mas ita colia com a teto orçamental. Boa trua que lá nessa. Ora, e então, hareka takusi proposta ser na BIA, carik, plenária aprova, maka, minha total nessa e saiba 341 milhões. E a proposta esbalo que russo redução por volta de 57 milhões de dólares. Portanto, ainda nem é ponto de situação. E agora estamos na fase de acréscimo do teto. Portanto, como estamos na fase da nem é uma sugestão, se bele carico, ita la bele bocona, foto o cidadão, está que fala isso sobre ele, também ainda nem ita cria confusão e tua programa será. Liliu, quando ita colia com a dotação todo o governo. Tamba saída. Ao for de exemplo, com a dotação todo o governo, propostas 41, 42 ou 45. 41, né, la osca ta ita la coia prova motorizar as basuco sira. Mas bem, quando ita boque a dotação todo o governo, ida né, implica, e a implicação legal ida, tamba ita mos aprova tiona, por exemplo, linha de crédito ensino superior, qualidade mais. E da nene, estamos na decreto-lei, nem vigora até 2023. Portanto, tuir artigo número 23, número 6,
E a Nabane até tem o lei número 13 de 2009, cada que no Orçamento Geral do Estado serão inscritas obrigatoriamente as dotações necessárias para o cumprimento das obrigações decorrentes de lei ou de contrato. Portanto, a medida IDAB, linha de crédito Ensino Superior Qualidade Mais, né decreto-lei e a e nem a CV agora até 2023. Portanto, se está bom o orçamento e a dotação todo o governo bem aloca, tiona, a linha IDA, né? Mas está um problema legal. Ita, se ela consegue executar, né? Também é uma sugestão e está lá bem bom que a dotação todo o governo. E damos proposta número 42. 42, né, moço? Concorda? Cataquita tem que ralar o investimento, vai ter jovem Sira, também Sira, mas futuro na Sáunia. Mas, e também o label BOC e a dotação de todo o governo. E proposta Sira, sei lá como se anessa. Também é uma que. Sua Excelência, o Primeiro-Ministro, Sr. Presidente do Parlamento, distinto deputado Sira, se bela sugere, antes de o Ministério de Finanças pronuncia quando a proposta ida por ida, e está a rua 36. Cara, que precisa de clarificação, o local e o Ministério da Justiça, também da área na Sira Map Tutela, Sira Bela clarifica, Sira Ney está aceita, cala aceita. Depois, o Ministério de Finanças Bela pronuncia. Muito obrigado. Obrigado, Sr. Ministro. Realmente, ponto de situação, aqui está, aumenta teto. Também é uma que. Como está mano para tempo, portanto, para fazer né, aumento de teto. Eu concordo com o Sr. Ministro de Finanças na minha análise. E eu bolo o Sr. Vice-Ministro de Justiça, com permissão, Sua Excelência, Presidente, né? Sr. Ministro de Justiça, Vice-Ministro de Ministro de Justiça, desculpa, para o pronunciamento. Né? Obrigado. Desculpa, Sr. Primeiro-Ministro, o seu licenciado introduz o método da neveita. Parte do governo, até Tetiana, Katak, exercício interno, pouco se ida, taca e fatinselo, né, estraga outro programa do governo de Niana. Traga outro programa do governo Nian. Então, e agora o colega conova aumento de teto Nian. Agora, o Insamba tu resolve a proposta ser né? Lili, a proposta ser né? Agora está mal na fase de discussão, né? Mesa propõe ita intervalo e aproveita o intervalo, né? Proponentes, há muito com o governo, há reto a solução. Também atualmente ele tem tona. Outro dia também, se lá o processo, né, para depois ir de volta ida por ida. Alô, favor, senhor deputado. Presidente, o ministro explica, né, o inquérito na qualidade, na cata, la foto, la boca de neva. Parece ministro em la rona cari. Audean kata la foti husi be la foti ona husi ensino superiornya kreditu dia ensino superior tuir lene ne la foti ana la bokona oin kedan inisio au quando kuale kono ba proposta nebe ida ne la tamona diskusau au kata la foti ne ba tambi ida ne ba mos ita fo apoi so mekanismo ne makita kara de saida me ne ba ita fo apoi na pati para tula obrigado sim la osba proposta ida ne de mas a introduzir né, a proposta ser outro tutu irmã né, porque se concorra nessa hoje né, lá pelo boa coisa fazer depois vai estar que fazer selo né, livre rotação para todo o governo, né, se anessa né, agora parlamento ou governo busca entendimento nem aumento nem torre nem para depois fixar tia e de nevema proposta de nevema máximo e de nevema máximo para depois ita va processo ita la outro mais fácil. E ne discussão proposta ne outro da leira. Proposta sir nevita sira va prova ne outro da leira.
Lili, a proposta de Sirnebé atualmente até tu. Se concorra nessa, né? Sim. Distinto deputado mandato. Pois. Se era de bancada fretilha, eu colei, eu bolo, presidente, né? Pronto. Distinto deputado Bianco. Obrigado, presidente. A ONEA bancada Suzera Catacbe, Ida Oina, primeiro-ministro Bolo, ministro Ida Mai, Justiça Nene, outro tema que está bela altura, presidente de Hanoi, Nebe ONEA Ronald Luclay, ministro Justiça Nene, depois bela, depois a concordância, depois acerta o método de que o presidente traz a toca, a tabatia. É um bem manastro, mas depois se filha fala em Maia e também resolve fazer. Obrigado. Diego, aceita a sugestão, né? Estava hoje o primeiro-ministro convida o ministro da Justiça, mas tu tinha e foi o tempo para o ministro da Justiça. Foi o tempo para o governo, silêncio, senhor primeiro-ministro. Obrigado, Sua Excelência, Presidente. Passam a ser o ministro, por favor, Sr. Ministro. Obrigado, Sr. Primeiro-Ministro, Sr. Presidente do Parlamento, Excelência, distintos membros da Mesa do Parlamento, Sua Excelência, Sr. Primeiro-Ministro, distintos deputados, caros membros do Governo, a doente estômago, obrigado pela oportunidade. Em primeiro lugar, lori setor judiciário tomak nia nara no fatin aprecia teves iniciativa nai deputado Sirnian kodi hanoi ato fo condições digno ba operador de justiça sira ato hala sirinaknar e ato servi di dia itenia povo si setor da justiça. Se fosse o orçamento proposto ne quando a Defensoria Pública da Carik, Ministro da Justiça, foi que das minha opinião, agora que das também, ter estatuto Defensoria Pública, tutela ela, vai ao Ministério da Justiça. Mas, ainda não é colia com os tribunais, colia com o Ministério Público, mecanismo não é que o Ministério, o Ministro da Justiça usa, mas o Conselho de Coordenação para a Justiça. Infelizmente, o Conselho de Coordenação da Justiça, para a Justiça, a Cidau, colia de bruxa sobre a questão iranê. Muito embora a questão iranê, a questão pertinente e exigência, atuaria a qualidade, a prestação de serviços do setor da Justiça, vai ter um cidadão sira, mas bem, a posição ministério iranê, se bem lhe Sua Excelência, Senhor Presidente do Parlamento, na deputada sira, consulta diretamente o Tribunal de Recursos, neve que supervisiona na Tribunal Sira ou Ministério Público para Sira bele pronuncia. O Ministério da Justiça sobre a tete cada se proposta era nem acliu a meniaknar maka atu buka rai estado aloca ela basira atari edifício sirene. Irane maka a me bele atete ba na deputado sira e ao mesmo tempo, a mesma se busca a tu colia o presidente do Tribunal de Recursos, o digníssimo procurador da República, a toa ela proposta irene boa intenção o se deputado serne para depois belaron a mos irene rua nia hanoin irene rua nia posição tamba orçamento nia se tamba ia orçamento Ministério Público nia ou Ministério Tribunal nia La Tama Maia, Ministério da Justiça. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Primeiro-Ministro. Muito obrigado, Sr. Presidente do Parlamento. Obrigado, Sr. Ministro. Sua Excelência, o Presidente, eu devolvo o tempo. Obrigado, Excelência, Sr. Primeiro-Ministro. O tempo do governo nem se ia, ou seja, a tu pronuncia a proposta, né? Se for. Mas se lá o tu ir, concorra ao método, né? Onde eu introduzo, né?
lá os propostas que nem agora e em discussão agora, mas vai ser bem caric governo responsáveis, líderes bancadas ou deputados proponentes ira, bem aí a concordância ira com a proposta ser nem outra lei da proposta e da agora é 149, 151 não, mas valo a prova tia não, mas se ia tia no compromisso ira nem parece ira nem halo ira nem processo pela isliu, se tu ir metro ira nem mesa for tempo to ita soro fale malu ene soro malu ene depois de hora almoço se são tarde nia parte lo rag nia para da der ne resolve outro dala ira pelo menos e entendimento ira tiona mas depois e plenário ita formaliza liu se claro liu se discussão anessa tu ir nia metro babain. Não é também questão de teto, né? Porque se o Orsino Russo e Hillary parte ir, mas também a competência a tua prova, votar, mas depois, a fora mais teto, né? Dó clútea. Por exemplo, nessa mesa foi a noite, sem distinto do deputado Bianco. Presidente, ao respeito, presidente Hanoi Hansen Duni, mas bem, tamba itahare kata ke opsaun sire ne be ko hinne ne guver de titu sai ay guver proposta ne be ke mai ne ya ba trua guver den simu ide ne la simu ide ne vota tamba guver ma kare stetu au for example ne ne tamba it level tamba ide ne bel lur tempo fale tamba proposta ne barak liu e depois Ela tem que ter união no tempo no CRAI, que agora procede a ANSENE. Procede a ANSENE hoje, nene, se governa. Governa tem que dizer, e daí, por exemplo, a UATETERE, Banco União. Fazada ou la fazada? Então, o governo pronuncia, e também, governo sim roto, la sim roto. Governo até também vota. Nem é importante. Nem bem, então, ela precisa de tudo, mas fala consciência, livre, mas fala, né? Dele governo maka tetu kata idene pertinente tem que faziada pronto tamba banco ne estado ne gestor e governo ita belde anu ne amini hanoin maka tama ne be consenso alsa proposta ra sel consan sene governo tetu ne be idene ma amne sugestao hasi bankada hanoin sene pele bala hembe manes ma be label de mora fa lokrai fa ne tambita dada tempo ne Nem a ONU já foi anunciada para presidente e primeiro-ministro também está acelera por ser fazida a discussão proposta por proposta pronúncia a sair de Macamba vota obrigado presidente obrigado sugestão um dia mas vou sulai para governo O governo concorda com o metro de Negla. Presidente. Sim, ponto de ordem, distinto deputado Vasconcelos. Obrigado, senhor presidente. Bom dia, presidente. Excelência, primeiro-ministro, vice-primeiro-ministro, membro do governo Toma, colegas distintos deputados. Eu concordo com o deputado Bianco, senhor presidente, porque sei quando está ba consensus, né, quase proposta sira nebe que está forte hus dotação todo governo, ga forte hus ministério sira selo, ga fundo contingência, né, kata ita ia consenso sira tem que ba hasa outro que teto, né? Então, esse ministro hoje em dia teto em vez de agora 340 e tal, ita bel 500 milhões, ita bel hasa to hene ba. Mas be se a hora a proposta sira nebe que hoje em né, proponente sira halo proposta balmos que ministério la concorra também nem hanese deputado Bianco Coliane se ita discute proposta hanese a leitura ano proponente apresenta uma justificação
Depois, então, o Ministério Sirnebe que é, beneficiário né, concorda com lá, e há nos meios, e há na lei, e há na regra, Sirnebe executa e não é com lá. Também a proposta número 36, já foi em telefone presidente tribunal recurso, por exemplo. A proposta de não foi do Ministério, Ministério Público, o tribunal está ali direito, mas de facto, vai à loja de tribunal, juiz Sira. E nem lá, vai à oficina de justiça Sira. Não é que o presidente do tribunal de Ancatac só vai juiz Sira, nem é que se haré. Mas agora Sira, haré e haó sanen ela. Então, ele discute a proposta Sira, né? Depois ele acerta o Sira, o beneficiário, né? Concorra com a halu e não é que racionaliza, né? Nem está aí, né? Mas se ele sai de aba consenso, depois está uma fila falha, mas né? Catac, ok, ele proposta Sira, né? Que subo, labele, suba a tudo isso. O né, né, problema ali, presidente, né, bote lhe fale. Lebe, a onde, mecanismo de presidente foi encolhendo, né, a onde, né, torna lhe fale. Torna lhe, né, a torna lhe tão teto orçamento, né, sai macaslo. Tava nem consciência, não. No fim, tem que mais ali, se votação, né, seu presidente. Lebe, ter racionalizado a proposta, né, ao lá, tem, né, tamba, a uma sarejela, ou em proposta, ser ou em eleitoral, né, ao telefone, olhar o ministro, ser vale, ou em ela, bele, se dá o bele. Tava nem prepara lei condição, lei, né, lá. Também é uma obrigação. Se você quer dizer que você quer votar a favor, mas se você quer dizer que o governo quer dizer que você quer dizer que você proposta dizer que você quer dizer que dotação todo o governo, ou se soube falar orçamento, né, presidente? Obrigado, senhor presidente. Diego, obrigado. E a noite, no dia que tu, mas se torna lá o governo, quando vai metro, né? Mesa só ela metro e né para ita se aumenta mais ita sucat nem halo nosa sucat sucat para ita lá coi fora do controlo de repente ita agora ba asli tio na que ver ita nem ita lá espera pronto mas ve fila fali ba plenário antes de ita rono lá governo, excelente senhor primeiro-ministro, ele foi a Hanoi em Roma com a nova metro, né? Obrigado, sua excelência, presidente. A mim, cumprir, né, ver plenário de si. Obrigado, sua excelência, presidente. Se não é, ita, ita continua agora o ministro de Justiça pronuncia a Tiana com a nova proposta valo e tu irmã, ele é membro do governo Siracelo Mosco, conforme depende, primeiro-ministro convida membro do governo Sirnebe relevante a tua Hatan, a tua for resposta para a proposta Sirne, pronuncia, proposta Sirne. Mas que não é itaba intervalo lá, cara, para itaba a coordena de dia que são Sirne. 15 a 20 minutos, tá?